not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. That's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I can lay down beside you. Oi gente, bom dia, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bora dar um início aqui a mais um vídeo aqui no canal, né? Pra quem não me conhece, prazer, meu nome é Sandra, conhecida mais como Sam. Tem um canal aqui, né, Sam Silvia. Se você chegou aqui de paraquedas e ainda não é inscrito no canal, aproveita, né? Se você gostar aqui do meu conteúdo, se inscreve aí, deixe seu like, compartilhe para me ajudar, comente, gostaria muito de saber se vocês estão gostando dos meus vídeos, do meu conteúdo, de dicas também de do que gravar mais, do que trazer mais aqui para vocês, tá bom? Vou tomar meu cafezinho aqui, né? Hoje é sexta-feira, vou fazer uma faxina no banheiro, que meu banheiro tá precisando de uma bela de uma faxina. Aí, né, recolhi a roupa do varal, a roupa que eu tinha lavado, vou dobrar aqui, organizar e já vou mostrar pra vocês ali a faxina no banheiro que eu vou estar fazendo, tá bom? Vou aqui tomar meu café e bora iniciar mais um vídeo aqui no canal. All I know, what I need, and that ain't changing. Even if you're gone, I will remember you. All I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters. Pronto, gente, já terminei aqui. Aí vou estar gravando pra vocês lá no canal. Deixei só esse vestidinho aqui, ó, fora. Esse paninho aqui, que eu tô usando como pano de prato, eu estou sem pano de prato, tem que comprar pano de prato. E o meu cachepô, que eu lavei pra mim tá colocando uma plantinha. Eu vou tá colocando ele ali. Virar vocês aqui, vocês estão no suporte, gente. E é isso, aí eu vou tirar, passar o aspirador no chão e lá lavar o banheiro. A cozinha tá limpa, os quartos tá limpo. Inclusive meu marido limpou. Claridade ali, né? E aí eu vou estar mostrando pra vocês, tá bom? Aí, gente, coloquei aqui a minha plantinha no cachepô, né? Que eu lavei. E ela pegou aqui, viu? Eu mostrei pra vocês aí nos vídeos passados aí, ó. As raizinhas já saindo. Que foi um galinho da minha outra planta ali que quebrou e eu plantei ela aqui, ó. E ela tá que tá crescendo. Então, logo, logo eu vou ter outra igual essa daqui, ó. Coisa linda. Eu acho que eu vou fazer uns cachepô vermelho pra tá combinando, né? Porque tem algumas coisas aqui em casa. Oi, marido. Fala um, dá um tchau aí. Fala um oi aí pro povo. Oi, gente. Tudo bom? Aperta o dedo aí, tá? Então, gente, aí eu, né, pintei aqui o love. Pintei também ali a caixinha de joia, tá vendo? Mas de joia não tem nada ali, só tem remédio mesmo. Coloquei a minha briga em cima, pintei de vermelho. Coloquei um charminho aqui nas minhas plantinhas, né, que eu plantei. Mostrei pra vocês aí no vídeo passado, no vídeo anterior, quem não viu, volta aí e eu dá uma olhadinha no vídeo pra ajudar também, se inscreve aí no canal, deixa seu like pra ajudar e é isso.
E aí eu coloquei aqui, eu coloquei as plantinhas mais venenosas ali em cima, gente. Tá vendo? Que eu tenho mais medo, assim, sabe, do meu gato. Pra quem não sabe, né, eu tenho um gato. E eu tenho medo dele morder, sei lá, comer e se envenenar. Então eu coloquei lá em cima, lá no cantinho. E lá em cima ele não sobe, né? Não sobe porque eu brigo com ele, né? Porque se deixar, ele quer subir até em cima da minha cabeça. Mas é isso, gente. Agora eu vou passar o aspirador aqui na casa. E vou estar mostrando pra vocês a faxina no banheiro. Porque meu banheiro tá precisando de uma faxina. Ah, mas primeiro, antes de tudo, vou colocar as toalhas, gente. Hoje é sexta-feira, né? Dia de lavar a toalha. Pronto, gente. Hoje é sexta-feira, tá suja as toalhas, tem que pôr as toalhas pra lavar. Forro de cama eu não vou colocar pra lavar porque, né, já tinha lavado. Então se eu deixar pra lavar tudo de uma vez só, não tem onde estender, né? Porque aqui em casa é só esse varalzinho aqui, ó. Aqui, ó, esse varalzinho que eu tirei a roupa e dobrei ali, até que eu mostrei pra vocês. E o varalzinho de pé que minha mãe me deu, só. Então não tem como, tem que estar lavando roupa direto e é isso, né? Aqui é uma toalhinha que eu tô usando como pano de prato, porque eu tô sem pano de prato, preciso comprar pano de prato. E é isso, vou colocar aqui as toalhas pra lavar e já vou lá fazer a faxina no banheiro, porque agora à tarde eu vou tá indo fazer minhas unhas lá na Stephanie. Ela mandou uma mensagem pra mim, falou pra mim que tá indo lá fazer as unhas, que ela não foi trabalhar, né? Hoje ela tá de folga. E vou fazer a sobrancelha dela. Aí eu vou estar mostrando pra vocês aí. É, conforme for passando aí, tá bom? Até daqui a pouco. E é isso, né, gente? Aí, já aproveitei, já coloquei umas roupas coloridas aqui também. Preciso fazer uma faxina na minha máquina, porque entra muita sujeira, muito pó. E é isso. Olha aqui a situação. Ela, eu tenho que comprar uma capa pra ela. Vendo? Como aqui, ó. Pó, eu passo pano, mas não adianta. Por causa da construção ali dos apartamentos. Então pega muito pó, muita poeira. Ah, o que eu queria mostrar pra vocês. Ó. Eu coloquei o chifre de veado aqui, ó. Não sei se ele vai se adaptar aqui. Não sei. Mas eu vou estar observando. Aqui é uma colher, né? Uma colher de pau. Mas é provisório, gente. Até arrumar um suporte, comprar um suporte pra ele. Pra ele não ficar sem suporte nenhum. Aí eu coloquei aqui uma buchinha vegetal, que eu não tenho os negócios lá pra apanhar, né? E amarrei ali, coloquei um pouquinho de terra ali no meio também. Molhei, tá bem molhadinho. Vai ficar aí até eu arrumar outro cantinho pra ele. Ó. Espero que ele se adapte aqui. Que Deus abençoe ele e venha ficar bem grandão. E é isso que eu queria mostrar pra vocês. Então, gente, peguei lá pra vocês verem melhor. Olha aqui. Coloquei uma buchinha vegetal, amarrei. É provisório. Espero que ele vingue aqui, né? Uma colher de madeira, até arrumar um suporte de fibra de coco para colocar ele, ou uma madeira mesmo, maior, e extrato de orquídea, umas coisas aí, que eu pesquisei aí uns vídeos aí, como é que replanta, né? Aí como eu não tinha as coisas aqui, eu não vou deixar ele sem nada, né? Aí eu fiz isso aqui, ó. Aí eu vou tirar ele de lá e vou colocar ele junto com aqueles ali, ó, junto ali, tá vendo? Porque aqui pega mais claridade. To do when all I can is thinking about you not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. Entendi.
Você vai me ajudar amanhã então? Você organiza o resto e amanhã lá o banheiro? Barra a casa. Então hoje é pra mim fazer minha unha, me cuidar e amanhã eu... Barra a casa e lava a louça. Não, você falou pra mim não lavar o banheiro hoje, não fazer a faxina no banheiro. Então é pra mim me cuidar hoje demora e amanhã. Moça, demora muito pra lavar o banheiro. Tá bom. Mas você que você é detalhista. Tá bom então. Então, gente, amanhã eu faço o vídeo da faxina no banheiro, porque o esposo quer que eu vou me cuidar primeiro. Demora muito que tu tubo buraco. Então, mudando você. There's not much to do. When all I can is thinking about you. Not doing well. Então a gente coloquei ela aqui, olha meus cabelos, que situação. Vocês viram aí, né? Meu esposo não quer que eu faça faxina hoje no banheiro. Falou pra me fazer só amanhã. Que aí ele tá em casa, Yasmin tá em casa, aí eles organizam o resto da casa enquanto eu faço faxina no banheiro. Que hoje é pra mim lá fazer minhas unhas, me cuidar. Então, né? Falou. Então, não vamos contrariar, né? O esposo, né? Então, é isso aí, gente. Então, eu vou deixar minha roupa batendo aqui. Só vou colocar um arrozinho aqui no fogo pra ele almoçar. E aí, a gente vai lá pra casa da Steph, né? E eu vou estar mostrando pra vocês quando chegar lá, tá bom? We talk on the phone. Every night, love to hear your voice. Not sleeping well, and I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, you're what I need, I need you too. Even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, lindo. All I know, what I know.
If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Oi gente, bom dia, desculpa minha cara, minha voz, acordei agora. Aí vim finalizar o vídeo, né, que eu fiz ontem. Aí não consegui finalizar ontem, ó. Aí sempre fiz minha unha, né, como ficou. Aí eu poderia fazer a faxina hoje no banheiro e juntar, né, os dois. A parte de ontem, vou tomar café, gente. E a parte de hoje, só que a memória aqui do celular não suporta. Então eu vou finalizar esse vídeo e vou iniciar um outro vídeo, tá? Da faxina aqui do banheiro. E aí eu vou estar colocando pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixa o joinha. Se você caiu aqui de paraquedas, não faz parte ainda, né, da família, se inscreve aí pra fazer parte da família e tá sendo notificado, né, pra saber dos vídeos que eu vou estar postando daqui pra frente. E já quero agradecer a todos que estão se inscrevendo. Já estamos chegando nos 100 inscritos. Assim que chegar nos 100 inscritos, eu vou estar fazendo um bolo, né, de comemoração. E é isso. E até o próximo vídeo. Que Deus abençoe a todos. Tchau.